E aí, gente, tudo bem? Eu sou a Letícia Pazeiro e no vídeo de hoje vamos comentar um pouquinho sobre a direta que a Anitta mandou pro irmão nas redes sociais. Fica aqui comigo pra saber de tudo, tá? Depois de uma pausa bem pequena na carreira, né, de uma semaninha por aí, Anitta voltou com tudo e ainda na terça-feira, dia 10, a Morena contou no Stories que iria voltar a gravar o Anitta Entrou no Grupo, seu programa junto com o canal Multishow, e por lá ela disse que tinha cancelado vários compromissos para cuidar de sua saúde. Por isso também não tinha tido programa na semana anterior. O Multishow chegou a soltar uma nota comentando que a cantora não poderia gravar, pois tinha sido diagnosticada com estafa e precisava de repouso. Nos stories, Anitta contou que também ficou afastada das redes sociais e por isso ficou surpresa quando viu os boatos que estavam rolando com a sua suposta doença. Ela disse que uma seguidora chegou a enviar um vídeo de uma doutora explicando o que era a doença e a cantora rebateu dizendo que as pessoas eram muito irresponsáveis e que nem a própria equipe dela sabia sobre essa história de estafa que estava rolando. Pois bem, a semana passou e ainda na quarta-feira, dia 11, ela surpreendeu vários seguidores quando contou que ao chegar no Multishow, ficou sabendo através do amigo Vitor Sarro que o responsável por soltar essa história toda de estafa foi Renan Machado, gente, seu próprio irmão. Vamos dar uma olhadinha? Pô, gente, que legal, já cheguei aqui no Multishow hoje tomando um esporro. Descobri que quem mandou essa nota foi o próprio Multishow dessa minha doença. A mando de quem? Do meu irmão. Assim que ele voltar de férias, vou pedir pra ele explicar aqui pra gente um pouquinho os laudos médicos, né, da onde que as decisões, né, Vitor Sarro? Vitor Sarro que acabou de me contar isso. Parabéns, Renan. O que é que houve? Parabéns, é. Viu? O que é que houve? Eu fiz uns stories hoje dando um baile que eu vi, que eu tava com não sei o que, liguei no Instagram, vi que eu tava com não sei o que, com não sei o que lá. Aí beleza, dei o baile e vim viver. Aí o Vitor Sarro falou, cara, vi teus stories, você sabe que foi teu irmão, né? Eita, olha aqui. Não, peraí. Ele falou assim, calma. Ele falou, você sabe o que foi a assessoria do Multishow, né? Eu, não, Renan. Falou, foi teu irmão, Amanda. Foi gente, teu... olha aqui, Renan. Eu transmiti as suas palavras pra o TV Fama, hein? Juro, ontem. Olha, então assim, ele explica pra gente. Bota ele aqui, bota ele ao vivo no programa, dá uma aulinha pra galera. Isso é bacana, hein? Pega o diploma dele. Quando ele voltar de férias, vai chegar cheio de emoção. Ó, e não parou por aí, não. No final, ela ainda alfinetou o Renan dizendo assim, ó. Inclusive, acho que meu irmão resolveu tirar férias justamente porque depois de uma semana e pouquinho substituindo todos os meus papéis, ele tá precisando de férias mesmo. Vixe, galera, a coisa ficou feia pro Renan, viu, Renan? Vai ter que se preparar aí, mas até o momento ele não disse nada nas redes e provavelmente nem vai falar, né? Briga de irmão é assim mesmo, depois eles se resolvem no privado. O programa que foi ao ar é o penúltimo da segunda temporada e contou com a presença de Elba Ramalho e do Dilcinho, que agitaram o programa, rolaram as famosas gincanas e eles trocaram música, teve quadrilha e até dança com o Pai Nito, gente. Vale lembrar que toda essa história de estafa realmente mexeu com as redes e as pessoas até chegaram a alegar que a doença era o motivo do término da cantora com o Pedro Scooby. Já que estafa é algo como um esgotamento físico e emocional e que isso estaria afetando muito a relação dos dois. Mas a própria Anitta desmentiu tudo isso no Instagram e contou que tudo não se passava de especulações e que ela mesma não tinha nem contado para a própria equipe o que, ela tinha de verdade. Ainda disse que usou o tempo livre para colocar as séries em dia e ficar com a família. Mas e aí, galera, o que vocês acham disso? Comenta aqui pra gente o que vocês acharam dessa atitude do Renan, né? Dele soltar essa informação aí e da reação da Anitta. Conta pra gente, beleza? Beijão e até a próxima! Você já conhece o Sportbus? A sua nova fonte com as notícias mais quentes do universo esportivo e novidades dos seus atletas preferidos. Acesse sportbus.uol.com.br e siga @sportbusbr no Instagram e no Twitter. Vem fazer parte desse time!